Rapaziada, Bocão GFM001 iniciando mais um videozinho pro canal. Galera, esse vídeo aí vai ser a gente indo caminho de volta aí pra trás, hein? Eu não entendi o que ele falou. É isso mesmo, caminho de volta indo pra trás. Alô? De volta pra minha terra, de volta pra minha casa. E vocês vão acompanhar. Então já chega dando seu like, curtindo, compartilhando com os amigos aí, falou? Tamo junto. E lembrando, galera, tá rolando a açãozinha da nossa S10. E eu levo pra vocês em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente, hein? Só ganha quem participa. Clica no link na descrição do vídeo aí, ó. Tem um link na descrição do vídeo. Mal comprado. Eu levo um iPhone 14 Pro Max. Na maior promoção sai R$1,99 cada um, falou? Então é isso aí, bora sequência no vídeo. Acredita que a sorte é sua.
Rapaziada, paramos aqui em Leme, na cidade do Cabelo. Temos uns tapinhas nas rodas aí, ó. Lavamos pneu, lameira, gabina, tanque. Vamos passar um pretinho agora, chegar lá no Cabelo. No próximo vídeo vocês vão ver a gente fazendo a modernagem aí. É isso mesmo. A gente fazer a modernagem na traseira. Acho que o lameiro não vai ficar pronto, depois eu mando levar. Vai deitar já? Ah! Ó o Gustavinho, finalizando. O show dos adesivos. É o achado dos adesivos? Hã? Chuck Norris, como é que é seu nome, Chuck Norris? Alexandre. Alexandre. Hã? Seu? Iguais eu. E o seu? Hã? Piquitão? Piquitão? Hã? Tá na emoção, mano? É. Isso aí. Olha lá. Conheceu o homem? Conheceu a patinete agora? Hã? Aí sim. Já vai dormir de novo? Não, sou. Hã? Tá pouca? É, galera. Infelizmente, nós botou pra... Ou ela não é. Vai no evento, nós botou pra destruir mesmo, de verdade. Certeza. O quê? Certeza. Não, não, não. Certeza, cara. Aí, cara. Aí, ó. Botamos pra destruir. Aqui não tá nem funcionando o farol de milha. Tu é doido. Deixa eu pegar o zão ali, ó. A cordinha tá aí. Chama! Olha os goleiros. Hã? Achava que era fácil andar com você. O quê? Achava que era fácil andar com você. Tem dois dias que ele tá dormindo direto. Dois dias, cara. Oh. Ele acordou 1 hora da tarde, dormiu 3 horas da tarde de novo. Não, só, agora tá bom mesmo. Agora tá bom já mesmo, Gabriel. A patinete acabou com você? Foi, de cabeça pra baixo. Não, isso não tem nada a ver. Eu já dormi muitas vezes na minha vida de cabeça pra baixo aí, ó. Eu botei ela no reto, você quer ver nos vídeos? Botei ela no reto, ela não tá de cabeça pra baixo, não. Vou te mostrar o vídeo, lá é retinho. Lá é retinho. Se ela tivesse muito pendida, eu igual tá aqui, ó. Oxi, tô te falando, hein. Olha aí. Assuma! Assuma que tu levou um ataca. Dizia que a patinete tá tombada naquele lugar que eu parei. Naquele lugar que eu parei tá com a reta, tá igual aqui, ó. Pode olhar, hã? Não, vocês dormiu, ué. Tá na casa agora. Tá, ele tá variando já. Ele tá igual Iveco, cheio de luz no painel. Ele tá jogando muito aqueles joguinhos lá, né? Sinotruque lá, como é que chama aqui? Eurotruque, acha que é. E acha que é. Ó, vou ali na frente filmar a Fordinha pra voltar e já fechou o olho. É desse jeito. Aí a Fordinha, ó. Ah. E aí, periquiton? O carro é doido? Ó o choquinho chegando lá.
Choquitão. Isso aí então, galera. Finalizado mais um videozinho. Próximo vídeo vocês vão ver moído lá na cara do cabelo, hein? Pai do céu, abençoa cada um então que assistiu o videozinho até o final. Nem eu não sei o que os meninos gravou no evento. Lá depois você assistiu o vídeo. Mas é isso aí, vamos ter mais uma surpresa. Comprei outro carro ali pra cima ali. Ganha prazo pra pagar, né? Ela tá endoidando e meter na cara, falou? Aí vamos subir pro sul de novo, vamos buscar mais um carro. Tamo junto, mano. Aguarde o próximo vídeo. É nóis.